adrenalina a milhão, velho. Mas é animal, animal. Nossa, não tem sensação igual. Bungee jump que eu já pulei, outro prova atrás, não compara. Só dando aqui pra saber. Então, peraí, levanta tudo aí. Levanta o braço, puxa pra direita com tudo. Não, pra direita. Olha pra trás. Valeu, brother! Valeu, meu irmão! Aí, obrigado, papai do céu! É nóis, mano! Aí, galera, é o seguinte, ó! O Rogério veio pra Boituva saltar de paraquedas pela Sky Radical. Curtiu? Recomenda? Pra caralho! Ó, esse cara aqui, ó! Esse cara aqui foi meu professor, aí, é meu brother! E ele que cuida do nosso paraquedas! É isso aí, Luchão! Valeu! É isso aí, galera! Aí, curtiu? Pra caralho! Recomenda? Com certeza! É isso aí, galera! Experimenta! Experimenta!